comando Bravo. Entendido. Vant na AO. Reconhecimento online. Forças inimigas avançando. Acabando. Voltando para a base. Segurando o objetivo Bravo. Tamo pegando Bravo. Vante aliado ativo. Assegurando o objetivo Bravo.
Configurando objetivo Alfa. Entendendo, Charlie. Tomamos a liderança. O inimigo está capturando o Charlie. Obrigado, Alfa. O inimigo está capturando o Bravo. Objetivo Charlie comprometido. Vance R aliado online. Missão cumprida.